o Brasil já reciclou 1,1 bilhão de pneus, o que diminui o impacto sobre o ecossistema. Vejam! O Brasil já reciclou 5,6 milhões de toneladas de pneus desde 1999, quando os fabricantes iniciaram o processo de coleta e reaproveitamento de unidades inservíveis. O volume corresponde a cerca de 1,1 bilhão de pneus de carros de passeio. Só no ano passado foram recolhidas 380 mil toneladas, equivalente a 42,2 milhões de pneus. Do estado de São Paulo foram coletadas 81 mil toneladas, 24,9 mil em Minas Gerais, 19,6 mil no Paraná, 10,5 mil no Amazonas e 17,2 mil no Mato Grosso do Sul. Desde 2007, o trabalho de coleta e destinação adequada aos pneus usados tem sido feito pela Reciclanip, entidade criada pelos fabricantes de pneus. Hoje, ela é a maior estrutura específica da América Latina, com 1.026 pontos de coleta distribuídos por todo o país. Pela Política Nacional de Resíduos Sólidos, os pontos de coleta são responsabilidade de comerciantes e distribuidores. E nesse sistema estruturado de logística reversa, entretanto, a própria Reciclanip, em parceria com as prefeituras, criou os pontos de recolhimento. Só em 2020 foram investidos 68,6 milhões no chamado Programa de Logística Reversa de Pneus. Mesmo durante a pandemia, os serviços foram mantidos e feitos de forma segura, atendendo o objetivo de manter um país mais sustentável. Desde 2010, primeiro ano do relatório de logística reversa de pneus do IBAMA, a Reciclanip tem ultrapassado sua meta de recolhimento em mais de 100%. Só no ano passado foram recolhidas 380 mil toneladas, equivalentes a 42,2 milhões de pneus. Após a coleta, os pneus inservíveis são destinados às empresas trituradoras e posteriormente reutilizados na indústria cimenteira, de artefatos de borracha, em pisos, solas de calçados, dutos de águas pluviais e na siderurgia.